Ponte da Miserela ou Ponte do Diabo? A Ponte da Miserela situa-se na freguesia de Ruivães, concelho de Vieira do Minho, e localiza-se sobre o rio Rabadão. A ponte, feita de granito de origem medieval, foi construída no início do século XIX. Mesmo junto à estrada, temos uma placa com indicação Ponte da Miserela. Para lá chegar, temos de fazer um trilho difícil de mais ou menos 20 minutos, pelo meio da vegetação e pedras soltas. Ao chegar, houve-se a queda de água da cascata da Miserela, mesmo junto à ponte medieval do Diabo. Muitos aproveitam a bonita paisagem para estender a toalha e dar uns mergulhos nas águas geladas do rio Rabadão. Delicie-se com estas espetaculares imagens.